de ese tiempo son... Seguro, não? Bom, eu tenho que passar um teste aqui, tem problema. Seguro, doutor, o que que tá? Bom, e sabe, o que é essa aqui tá? Guman, doutor, guman. Bom, que é essa aqui tá? Boca bem, doutor, boca bem. Bom. Que é essa aqui tá? Bona niche, doutor, bona niche. Bom, houve bom esse. Que é essa aqui tá? O pecho, doctor, o pecho. Tremendo. Sabe, tremendo. Bravo, tanto. Clamita. Vara, que é essa aqui, tá? Mi barriga, meu doctor, mi barriga. Bom, tremendo. E um cochiquito mais. Que é essa aqui, tá? Mi orelha, doctor. Bom. Pero, bisami, tá com o porcorre tudo é cosne. Se tempo com babini, louco. Fácil, meu doctor. Hopi, jan, doctor. Janela, ¿qué vamos a hacer? Quiero escribir una carta para Emma. La Janela, ¿cómo nos escribe? Y entonces ese no está problema. Emma tampoco no sabe lesa. Passou para ti o reino que for, tá bem.